Se a senhora puder sentar um pouquinho pra lá, porque ali tem mais luz. Mas pode tirar isso aí, que a senhora encosta e fica mais bonito. Isso aí é crochê seu? É a senhora que faz? Eu que faço. Olha que bonito. Isso aí também é ela que faz? É, ela que fez. Olha só. Tá bem, já. Obrigado, Penha. Botar os pés aqui, ó. Já tá uma sandália feia, né? Não, já botou, né, o tapete no chão. Olha só que trazida. Fala, dona Lê. Ia falar alguma coisa? Não tem o que falar. Não tem o que falar? Isso aí a senhora faz o quê? A senhora vende ou a senhora dá? Ah, esse aqui tá guardado, eu nem não uso. Eu dou pra algum. Esse aqui eu tirei moto e guardei. A senhora usa pra dar de presente? É, levei no Paraná pra minha prima. Com quem que a senhora aprendeu a fazer essas coisas? Ah, eu aprendi com a minha tia. É? Quando era criança? Quando eu era mocinha. Mocinha. Ah, esse aqui, ó, esse aqui ela fazia. Esse é o que eu falei pra você, Chico. Esse aqui que é o antigamente fazia, né? Tira o fio do saco, lembra do saco de estopa, saco de... Ah, de sombra, é? Tira, lembra? Tira os fiozinhos por fiozinho e faz. Nossa! Esse é um antigo abróio, né, que o povo falava, que o povo aqui da roça falava. Agora eu faço pela revista. Aprendi com ela esses pontos aqui, depois eu aprendi a fazer pela revista. Mas depois a senhora tinge, né? Não, esses panos aqui é dessa cor. É, né? Dessa cor? Cor é. Bonita, né, essa cor. Até eu deixei aqui pra fazer aqui, mas não fiz nada. Falei, vai ficar muito pequeno. Mas a senhora faz isso que hora? De noite? Faz de dia, de noite. Assistindo televisão? É, às vezes não tô assistindo nada. Faz um pedacinho pra ver, ó, que jeito que a senhora desfia o paninho. Nesse aí, né? Nesse aí que tá desfiado, ó. Esse aí não dá, esse aí. Só pra mostrar. Tá pequeno. Então, mas só mostrar o jeito que faz aqui, ó. Tira fio por fio, ó. Como é que a senhora faz? Ah, vai... Aí, é, tira aqui, Chico. Ah, faz um pedacinho pra ver. Ela ensinou. Ela que ensinou eu também. Ah, você sabe fazer também? Sei, sei. Mas... Eu passei pra isso, eu fui passando pra um, pra outro. Aprender também, mas... É. Isso aí foi a tia... É muito chatinho essa coisa aqui, ó. Foi a tia que ensinou? Não, mas eu quero ver do desfiado aqui que fazer. Tia, aqui, ó. Tia, depois você faz isso, ó. Explica pra ele aqui. Tia, escuta eu falar. Ah, eu vou fazer naquele lá, então. Não, explica aqui, ó. Não, pra tirar aqui, ó. Ensina que jeito que tira aqui. Ah. Lembra que você ensinou eu? Pra não perder até esses fiozinhos aqui. Eu não tinha entendido que era do próprio fio que vai desfiando. É, do próprio fio. É bom saco, dois sacos, né, pra fazer. Por quê? Aí você faz uma... Você costura ele e faz uma ponta do lado pra do outro e... Era essas toalhas de banho que o povo tomava banho bonito, assim, quando chegava alguém importante, tirava aí, essas toalhas, né? Ah, mostrava essa, né? Mostrava essa, que era do mesmo dele, só que tinha um enfeite, né? Tá. Aí primeiro usava era pano, saco pra tomar banho, antigamente. Era o saco mesmo, né? Era pano de saco que fazia. Roupa, fazia tudo. Mas hoje não... Não, tem, mas ele não é grandão igual antigamente, né? Mas o pano de saco não enxuga igual uma toalha, né? Eu acho que não. A senhora acha, né? Acho que não, porque a gente costumava, mas não enxugava muito bem, né? Onde eu fui ao banheiro, não levei toalha, enxuguei com uma toalhinha de rosto. Estava ali no banheiro. Falei, eu não vou sair daqui não, vou enxugar com ela. Ah, eu também já enxuguei até com camiseta. Eu esqueci. Enxugo a roupa quando não tem. É, enxugo a roupa, é. Eu falei lá no Paraná e eu fui onde no banheiro, não tinha toalha, não levei a toalha. Aí eu enxuguei com a toalha que tá no banheiro lá. Agora eu falei, agora eu vou fazer a mesma. Eu só fico pensando no próximo que for entrar, se for usar a toalha de rosto, vai estranhar, né? É. Tá bem molhado. Mas aí eu fui pra enxugar ela lá. Isso aí faz sem tesoura, sem nada? Faz com a mão, né? Não com agulha, não culpa nada. Mas no finzinho precisa de uma tesoura pra dar acabamento, não precisa? Pra cortar o fio, né? Cortar aqui, né? Esse aqui faz só com a mão, ó. Só com a mão. É só a mão. Amarrado, ó. É o mesmo ponto, só que esse não é desfiado, né? É. Esse aqui é linha que eu pus, né? É linha, né? Agora eu faço é assim, não gosto de fazer desse jeito que mais não. Aqui, ó, esse aqui também é no pano. Esse foi tirado do pano. Foi tirado do pano, os fiozinhos, igual tá tirando lá pra fazer assim. Fica bonito. Mas aí ficou enrugado quando você
aperta o ponto, né? Aí põe o gato. Ah, mas ficou um desenho, né? Ficou um charme também. Uhum. Não ficou feio, não. Esse parece que foi o primeiro que eu fui. Que eu fiz. Tá cheirando velho de tanto guardar. Mas peraí, a senhora não aprendeu isso aí quando, com a tia, quando era criança, quando era jovem? Eu aprendi, faz muito tempo que eu fiz isso aqui. Ah, é antigo mesmo, então? É antigo, isso aqui é antigo mesmo. Nossa. E a senhora guarda isso aí? Eu guardo. É que aí ela vê alguma coisa diferente, aí a gente pega, né, quando não tinha o tal do YouTube aqui, né, na roça, aí nós comprava muita revista. Do YouTube. É, que agora a gente pega ali, eu preciso de um crochê que ela quer fazer, né? Uhum. Aí ela vai e procura no YouTube. Procura. Tem muita gente que... na televisão. Televisão também? Tem artesanato, né? Ah, que legal. E tem gente que às vezes não consegue, nem vendo os vídeos, não consegue, vem pedir pra ela fazer. É, porque ela já fez, né? É, né? E aí ela faz. Ô, dona Lígia, então vamos começar a entrevista com a senhora agora de verdade. Qual é a entrevista que eu gosto de verdade? De verdade é o seu nome. É, Lígia Dias Braga. Lígia Dias Braga. É. Por que que a senhora falou que não gosta do seu nome? Não, eu não gosto de Braga. Ele põe lá Lígia Braga, eu não gosto. Mas por que Braga? É o nome inteiro, ela gosta do nome inteiro. É, nome inteiro. Né? Ah, a senhora gosta do... Braga lá. Aham. Uhum. Ele faz brincadeira, né? Mas o Braga porque era do marido, é isso? Não, nem a minha mãe tem. É do avô. É do avô? É do avô, Braga. Qual que é o avô aí? O avô não tem. Não tá a foto dele? Aí. Tá lá na casa Silvestre, tem uhum. um quadro lá. Ô, dona Lígia, aonde que a senhora nasceu, que lugar? Eu nasci aqui. Nessa casa aí do lado? Eu que fui o primeiro que nasci aqui. A senhora é mais velha? Eu sou mais velha que os outros. Quantos irmãos vieram depois da senhora? Veio Osidoro, Silvestre. E o pai? Veio, morreu algum. Aham. Uhum. Um punhado. Porque a mãe trouxe só um, só dois, que ela trouxe pra essa casa aqui. Os dois mais velhos. Ah, mas peraí, tinha mais velho que a senhora, é isso? Tinha dois, o Crídio e o Arcídio. Mas eles vieram de onde? Eles vieram lá de cima, eles moram lá em cima, numa casa lá. Mais pra perto do observatório ali? Pra não, é mais pra baixo ali. Mais pra baixo. A casa ainda tá lá. A casa ainda existe ainda. Ainda é existe? É uma das casas mais velhas que tem aqui, Chico. Ah, é? É. É, tinha uma casa que era de taipa, tinha um pedaço lá. Uhum. E nessa casa de taipa que eles moravam, o pai dela morava. Pai da minha mãe. Pai da sua mãe, né? Daí os dois primeiros irmãos seus nasceram lá. Nasceram lá. Daí... Um veio com 3 meses, o outro veio com 4 anos. Aham. Uhum. E aí a senhora nasceu aqui? Eu nasci aqui, eu fui o primeiro que nasci aqui. Aham. Uhum. E o que o pai e a mãe faziam? O que era o trabalho deles? Ah, eles faziam... O pai dela fazia farinha. Farinha? O pai da sua mãe? O pai da minha mãe fazia farinha. O pai da avó? Ele fazia farinha, então ele morreu de repente, né? O povo chegava pra comprar farinha dele, tava na mesa. Deitar na mesa? Tava na mesa, que antigamente foi na mesa, né? Ah. Tava velando na mesa. Ah, tava na mesa no velório já. O velório, morreu dormindo, né? Uhum. Aí o povo não sabia, né? Sei. Vinha comprar, trocar farinha, foi trocar farinha tudo de fubá, tudo de milho. A senhora lembra dos velórios antigamente, como que era? Ah, era na mesa, né? Não tinha... Não era... Não, fazia velório assim, na mesa, né? Mas e assim, rezava alguma coisa? Rezava, cantava? A noite inteira. Ficava a noite inteira rezando? Cantava, aqueles cantos antigos. Que canto que cantava, senhora? Ah, cantava aqueles cantos mais antigos. A senhora não lembra nenhum? Não, eu não lembro. Eu sei cantar, mas não lembro. A senhora sabe cantar? Eu sei, mas quando os outros tiram, eu canto. Ah, quando os outros tiram junto, a senhora sabe. Eu sei cantar, mas... Você não lembra? Tem é com minha mãe estarei. Essas unhas a gente canta. A santa glória um dia, junto à Virgem Maria, o céu triunfarei. É que mais cantava essas unhas. É, no céu, no céu. Com minha mãe estarei, no céu, no céu, com minha mãe agora, estarei. Hoje não canta muito, né? Hoje não, hoje o povo quer rezar o terço rapidinho, né, tia? Reza rapidinho, larga, sai, vai embora. Esse que a Penha cantou era antigo? Era antigo.
É antigo, ele é antigo. Mas do jeito que a Penha cantou, parecia que era novo, né? Porque... Não, mas não é. É o jeito de cantar. É o jeito ele de mesmo. cantar, é o mesmo? É. E o Senhor Amado não cantava? Senhor Amado cantava. O Silvestre que remedava. Então, sua mãe rezava a Via Sacra. As 15 estações, né, da quaresma, é, né? Me rezava para a estrada fora, né? Ia para a estrada fora rezando. O Silvestre era pequeno. Era criança, ele tinha que começar a remedar os dois só mais. As vias sacras antigamente eram diferentes, né? Como que eram as vias sacras? Ah, ele rezava, falava um coro de coisa, né? A senhora não lembra? Não, não lembra. Já morria tudo esse povo, né? Ô, dona Lígia, a senhora lembra do que a senhora brincava quando era criança? Ah, não tinha brinquedo. E fazia como então? Ah, brincava, o papai fazia balanço pra nós. Balanço de pau? Balanço, tinha uma árvore ali e fazia balanço. Uhum. A criançada balanceava o dia inteiro quase. Mas boneca, só não brincava? Boneca nunca tive, não. Mas não fazia boneca de sabugo de milho? Não. Não? Não. Não brincava assim, não pegava um chuchu e não, enfiava... brincava com barras aí, fazia panelinha. Ah. De barro, mas brincar mesmo. Mas você não brincava de esconde-esconde? Não, era tudo bobinho, como diz no tempo nosso, era tudo bobinho. Não escorregava assim naquela parte? Não. Os meninos brincavam de rolimã, né, tia? Os rapazinhos brincavam de carrinho, que nem o Luiz Antônio desce o morro, que o senhor não viu, né? O Luiz Antônio não vi. Desceu o morro, que o senhor vê, ai, a pena fica rodando de medo. Cabelo em pé, né? É. Nossa. Acho que o cabelo em pé com ele. E aí deu saudade deles quando eles vê o Luiz Antônio fazer isso. Aí o tio Silvestre, o tio Isidoro e o pai fica ali. Eles nós lembram. Fazia isso. Aí eles ainda falavam assim, nós fazia isso com o Luiz da Dona Alzira. Lembra da casona lá que você gostou? Sei, sei. Então, ele vinha pra brincar. E aí agora esses dias ele falou pra eles lembrou. Que ele lembra deles descendo o morro aqui, né? Com o carrinho de rolimã. Ele achava que era o papai que fazia, que esse carrinho fez, mas não era, era ele mesmo que fazia. As crianças que faziam. É ele mesmo que fazia. Ô, dona Lígia, e o seu pai e a sua mãe? Qual era o trabalho deles? Ah, era de. Ele ia para. O papai ia para roça, eles iam trabalhar de pedreiro. O papai trabalhava muito pedreiro. Pedreiro. Ele saía, ficava. Quando ele era mais novo, ele saía para um lugar longe assim, ele ficava a semana inteira. Uhum. Mas é quando ela era mais novo, né? Mas ele é mais novo, ele casou com 30 anos. Casou com 30, seu pai? É, casou com 30. Nossa, casou velho, né, então? Casou. E eu ainda casei mais velho que ele. É? Com quantos anos? 35. 35? Por que que a senhora esperou tanto? Ah, não sei. Não sei? Não apareceu um bom antes? Não aparecia ninguém, né? Não. Aí depois ela casou com um viúvo, de duas mulheres já. Ela ah, é a terceira mulher. Esse é meu marido. É esse aí? José Carreiro, era carreiro também. Trabalhava na fazenda do Zé Renó lá, que o do Carmo fala. Do Carmo deve ter visto muito ele lá. Zé Carreiro é o nome dele? É, o Carmo querido, ele é Zé Carreiro. Ele, o Carmo conhecia ele. Conhecia? Conhecia. Morenão ele. É, morenão. E que, por que que a senhora escolheu esse aí? O que, ah, que ele tinha sei. De bom? É o que apareceu, né? Casou ele tá arranjado, né? Naquela época? Foi arranjado ou foi não, a senhora que não escolheu? Não, foi arranjado, não. Foi ele que interessou na senhora? Foi ele que interessou. Aí ele mandou avisar? Não, ele veio pra procurar, né? Aham. Uhum. Casou três vezes desse homem, era louco. Ele ainda tinha carro de boi nessa época, não? Não. Já não era mais? Já tinha só apelido de carreiro. Só apelido. Mas ele tinha sido carreiro mesmo? Ele foi carreiro nas fazendas fora, né? Uhum. Aqui na fazenda, não. Aqui no Renó, não. Legal. Então, essa casa aqui, né, do lado onde que tá morando seu irmão Silvestre hoje, ela era diferente ou era mais ou menos igual ela a essa? Ela era, ela tinha o arpende dela, era cheia de tabuinha, assim, ó. Sei. De reguinha, de ponta ainda, reguinha de ponta. Sei. Que o meu pai fazia essas coisas, né? E o piso inteiro era de tablado, não? O piso era de madeira. Na cozinha também, não? Não, a cozinha é de terra. A cozinha é de terra. Rebocava todo dia, né? Rebocava todo dia? Todo dia. Com o que que rebocava? Com terra, né? Com terra mesmo. Não era com bosta de vaca, não. Ah, bosta de vaca. Eu não ponho a mão no bosta de vaca.
Mas tem gente que rebocava o chão com voz de barco. Eu dou ânsia, eu dou ânsia. Ah, a senhora fica com ânsia? eu fui rebocar um dia, Deus tá ruim em mim, eu nunca mais. Ah, é? Eu rebocava não, o povo alado rebocava, mas eu não punha a mão. Não punha a mão. A senhora foi na escola? Eu fui àquela escola ali. Aham. Aquela escola ali. Aprendeu alguma coisa lá? Ah, aprendi um pouquinho. Até que ano que a senhora fez? Eu fiz até quarto ano, mas da noite. À noite? No Brau, por falar. Ah, mas não era quando a senhora era criança, então? Não, eu fiz depois de moça. Mas por que a senhora não foi na escola de criança? Quando era criança eu fui, mas eu fiquei até terceiro ano só. Aham. Porque só tinha até saído. Sei. Só isso, né? Agora que tem mais, né? Agora tem mais, né? Aí eles falaram que era pra aprender mais. Eu falei, ah, eu vou mais não. A senhora não gostava da escola, então? Não, é que a gente não enxerga muito direito, né? Ah. Pra gente fazer de noite. Uhum. Não tem jeito, né? Então, o seu pai só falou que ia trabalhar, né? Às vezes ficava um tempo fora e tal. Ele tinha algumas roças dele também? Ele não trabalhava, ele não tinha roça, depois que garrou, trabalhava na roça. Mais tarde? Mais velho, garrou, trabalhava na roça. Garrou, cresceu os molequinhos e ele foi pra roça. Ah, porque daí tinha ajudante, né? Ele trabalhava só de pedreiro, ele fazia casa pra um, fazia pra outro. Tem muita casa aí que ele fez. Foi ele que fez? Tem, as partes de casa que ele fez. Aham. Uhum. E diga. Antigamente fazia sem cimento, né? Era barro, né? Assentava essa no barro. E é de barro. Assentada no barro. Assentada no barro. Mas tio. É tijolo no barro, é isso, né? Ele também fazia tijolo, né, tia? Não, tijolo não fazia. Tinha uma ficularia aqui, uma coisa aqui, mas é de outro, né? Olaria, né? Olaria. É aqui. É, tinha aqui na fundo da horta aqui. Essa casa de vocês aqui que só cresceu, tinha banheiro dentro, não? Tinha nada, lá na beira da estrada. Lá na beira da estrada? Era lá na beira da estrada. Depois que ele ficou doente, aí puseram de casa, né? Mas o quê? Tinha uma casinha na beira da estrada, não? Tinha. Tinha. Um buraco? Não era buraco não, era vaso mesmo, era lá na beira da estrada. Tinha um vaso? Porque meu pai era assim, que ele não gostava de banheiro dentro de casa, que fedia. Ah, ele não gostava de banheiro dentro de casa. Não, tá. Ele não gostava. Aí quando ele ficou doente, ele ia levantava... Cambiando, ia parar lá embaixo, né? Nossa! Aí ele tinha dado derrame nele, né? Aham. Uhum. E ele levantava, quando ele podia andar, ele levantava. Aí mudaram dentro de casa por causa dele, né? Sim. Pra mais, ficar mais fácil, né? Aí ele teve que aguentar. Aí ele aguentou, né? Porque ele já tava na cama. É, não tinha como, né? Ele não podia... Ele ficou 3 anos na cama. 3 anos? Ô, dona Lígia, e a água? Ela chegava dentro da casa ou... A água era dentro de casa. Tinha a torneira, torneira ou ficava correndo direto? Não, tinha uma a caixa d'água que tem lá no terreiro. Uhum. E ele que fez, né? Uhum. Daí ele que fez ainda com a caixa. Então chegava na pia da chegava cozinha? Chegava na pia da cozinha e aí lavava a roupa lá naquela caixa. Tinha. A roupa lavava na caixa? Lavava lá, tinha um tanque lá pra lavar. Lavava no sabão de cinza. Lavava com sabão de pedra. Mais sabão de pedra. Mais sabão de pedra. Mas era difícil, né? Às vezes lavava com sabão de cinza também, mas lavava mais com sabão de pedra, né? Era mais fácil com sabão de pedra? Era não? Mais fácil, porque o sabão de cinza gastava muito, né? Ah, mas então, gastava muito e daí, por que economizava o sabão de cinza para outra coisa? Eu lavava panela, lavava. Para sabão de cinza era para panela? Eu lavava panela. E pra tomar banho também? Lazei tomar banho também. Vocês lavavam o cabelo com sabão de cinza? Lazei, lavava. É? Como às vezes? Eu às vezes eu lavava com sabão de pedra mesmo. Uh-huh. Tomava banho com sabão de pedra. Sei. E vocês usavam esmalte, batom, essas não, coisas, não né? Não, não existia. Não existia isso? Não. Nem um enfeitezinho, um colar, anel, nada, nada, brinco? Nada, difícil, era difícil. Difícil? Não existia. Nem na cidade não tinha, né? Nem em Brasópolis? Essas coisas. E a senhora ia muito para Brasópolis, não? Eu ia. Ia? Ia. Mas quando que a senhora ia para Brasópolis? Ia de a pé. Mas ia fazer compra ou para passear? Aí ia comprar as coisas, roupa, pano, as coisas. E a roupa era vocês que faziam? Ah, fazia, mandava fazer, né? Costureira fazer. Ah, mandava costureira fazer? Mandava. Ah.
E a mãe ficava, a maior parte do tempo ela ficava onde? Ficava em casa? Ah, ficava em casa, as crianças pequenas. Cuidava de horta, ela? Ela capinava arroz, quando tinha arroz. Aonde que tinha arroz? Aí pra baixo? Arrozar aqui, tinha arrozar aqui. Aham. Uhum. E eu ficava dentro de casa, ela ia capinar arroz. E a senhora ficava fazendo o que dentro de casa? Eu ficava limpando as coisas, casa limpando. Casa ela ia fazer comida pra ela, fazer as coisas pra ela, café pra ela. Mas o que? Moía o café, torrava? Moía, torrava, moía. Vocês tinham pé de café aqui? Tinha lá em cima, acabou, né? Aham. Uhum. Lá onde o senhor foi. Sei. Ah, lá onde que a gente foi. Mas ia apanhar café lá. Vocês iam apanhar café lá? Ia. E aí secava aqui embaixo? Secava aqui nesse lugar da minha casa aqui. Aonde que é? Aqui essa casa não existia, né? Não, era terreiro, aqui era terreirão. Aqui era o terreirão. Vocês tinham porco, galinha, não? O papai tinha porco, tinha galinha. E quem que cuidava? Ah, nós mesmo. Vocês mesmo? Ele mesmo cuidava as crianças. Vaca não tinha? Tinha, às vezes tinha vaca. Às vezes tinha vaca. Então às vezes tinha leite? Tinha. Então, o que vocês comiam? A senhora lembra de café da manhã, que era o mais comum? Ah, era café com farinha. Café com farinha? Café com farinha. E o açúcar, o que, que é? Açúcar, era açúcar desses mesmo. Mas era branco ou era... Era branco, amarelinho, sei. Ah, é? Já tinha açúcar branco, então? Tinha. Ah, eu não perguntei a data que a senhora nasceu, né? Eu sou de 48. 48. Mas a senhora lembra, de pequena já tinha açúcar branco? Tinha. Ah, é? Tinha rapadura, eu rapadura não gosto. Não? Não. A senhora prefere açúcar branco? Não, não gosto de rapadura, não gosto de... Eu bebo só a guarapa. A guarapa a senhora gosta? Nem café de guarapa não bebo. Fazia café de guarapa aqui? Fazia, às vezes aí eu ia na casa da minha tia lá, que morava com meu avô, aquele, esse homem aqui. Esse que tá ali, né? É. Aham. Uhum. Aí ele fazia café de guarapa, mas nem bebia, eu não pegava, porque eu não gostava. A senhora não gostava? Não. Nossa, eu achei mais gostoso que o outro até. Não gosto, eu não gosto de café de rapadura. É enjoativo, será? Ah, é porque eu não gosto da rapadura, né? É. Meu pai fazia rapadura, mas eu não comia. Nossa, seu pai fazia muita coisa, hein? Ele era pedreiro. Ele capava cavalo. Capava cavalo. Seu pai era bravo, não? Ah, era ruim, perder. Só tinha medo dele? Nada, ele não podia nem a gente perder, ele não gostava. Não? Depois, quando nasceu esse zumbi aqui, ele era xodó dele. Ah, quando nasceu os netinhos aí, tudo bem. Não, ele não pegava um fim no braço. Não? Não. Ele batia em vocês, não? Batia. Que jeito que ele batia? Batia com corda de couro. Corda de couro? É. E a mãe? A mãe também, às vezes batia, mas ela não batia muito, não. A mãe era mais boazinha. Mas ela também era ruim. Também era ruim? É. Ela também era ruim. Ô, dona Lígia, a Penha me falou que era a senhora que cuidava do Silvestre e do Miguel. É, e eu que dava banho neles. É? Penteava ele não gosta que fala. Aí tá ali. Chega aí, Silvestre. Não quer vir aqui? Participar da entrevista? Chegou lá? Pela tempestade passar. A tempestade? O que, que é? A tempestade é o pai e a mãe que batia de corda, não sei? É, por aí. Por aí. Ele fez até a barba lá, tá bonito. Sumiu, fez até a barba. Ele fica aí olhando na hora que eu boto a câmera e sai correndo. Ah, depois nós vai lá. Pode deixar que nós vai na sequência lá, professor. Ele não mostrou o engenho. Meu pai fazia. Ele não mostrou porque ele falou que tá tudo entulhado lá atrás. Tá tudo lá entulhado. Ele tá fazendo um galpão pra frente pra trazer tudo pra frente, né? É. Aí ele vai mostrar. Mas esses dois davam muito trabalho pra senhora ou não? Ai, dava banho grandão, dava banho neles, foi credo. Né? Hoje as crianças já se vira, banho, né? Já se vira, né? Uh-huh. E vocês tinham sapato, dona Lígia? Tinha nada. Não? Tinha que era sapato barbante, não é? Tá. Chinelo, né? Mas não andava descalço, então? Andava, descalço, uma parte descalço. Uma parte descalço. Pra sair, às vezes, comprava, pra modo de fazer alguma coisa, quando tinha alguma coisa, né? Uhum. Ô, dona Alice, você não tem saudade desse tempo? Ah, eu acho que não. Ela acha? Ela acha que não, né? Eu acho que não, que hoje é melhor, né? Hoje é melhor? É, hoje é. Por exemplo, naquele tempo você divertia com o quê? Ah, não saía de casa, né? É, era muito trabalho.
Ah, não saía, porque ficava mais em casa, que ninguém saía, né? Rádio você escutava? Não tinha rádio. Não? Não. Mas assim, não aparecia o pessoal pra conversar, pra dar compaixão? Aparecia gente pra fazer visita, pra passear, tinha. Que, agora hoje o povo não vem, né? Não vem hoje? O povo de hoje não vem. Não faz visita pra doente, que ela tá falando, ou pra grávida, sabe? Ah, é isso? Faz visita. Quando tá doente ou coisa. Antigamente fazia mais, né? A pessoa ficava doente, a pessoa ia lá saber, né, as coisas que ela tá falando. É isso que a senhora tá falando? É visita pra doente? É fazer visita, vinha quando ganhava criança, né? Uhum. Agora não tem, né? Agora é difícil a gente ir. A gente vai fazer uma visita para pessoa que tá doente, pessoa de idade, né? Uhum. Às vezes a gente vai fazer uma visita também. A maior parte do povo não vai, né, cada outro. Passear assim, não. Uhum. Porque é muita gente, né? É muita gente? Hoje tem muita gente, antigamente não tinha, né? Ah. Às vezes a gente encontra com as amigas assim, nas suas ginásticas, essas coisas. Às vezes a gente não vê andar assim, andar. Passear, não. Mas hoje tem telefone, né? Tenho, eu tenho, mas eu fico com meu telefone quietinho ali. Ué, por que você não usa ele? Não, eu não. Não sei mexer ainda. Ah, mas a senhora novo. Comprou de pouco eu tempo? Eu comprei agora, eu tinha bom. Mas não usava. Uhum. Tem dois ali. Tem dois telefones ali? Tem e a senhora dois. Não usa? Ah, eu não ligo o telefone, não. Internet? Internet não tem, né? Não. E o que, que a senhora vê na televisão ali? Que eu tô vendo que tem uma TV. Tem duas TVs até. Tem... E aí, a senhora assiste o quê? Eu assisto novela só de noite. Novela? Artesanato, que a senhora... Artesanato, às vezes eu assisti, agora não tem pegado. Aham. Uhum. Mas e o que, que a senhora assiste mais na televisão, além eu da novela? Assisto novela, assisto alguma coisa. Mas a senhora não assiste Rede Vida, Rede Parecida? Rede Vida, eu não ligo. Não? Não. A senhora vai na igreja domingo, não? Vou, de vai. Domingo. Reza todo dia também? Reza. Reza pra dormir, reza pra levantar, né? Ô, dona Lígia, e quando ficava doente, quando a senhora era criança, o que que fazia? Ah, e ficava em casa, porque não tinha remédio, né? Mas fazia o quê? Fazia remédio de mata, as coisas. A senhora lembra algum remédio que a mãe fazia, não? Ah, não, fazia muito remédio. Mas não lembra nenhum? Não. Mas e hoje, quando a senhora fica doente? Ah, hoje, quando eu fico ansiosa, eu faço remédio de mato. Por exemplo, se a senhora está com dor de cabeça, faz o quê? Eu não tenho dor de cabeça. Mas eu... E meio que doença que a senhora fica? O que mata? Mas aí dá... Fica sangue de urina. Ah, eu faço quebra-pedra. Quebra-pedra. Picão, essas coisas. E quando desanda a barriga, o que a senhora faz? Ah, eu também não tenho isso. Não tem quase. Isso. Aqui, assim, alguma dor nas costas? Dor nas costas, eu bebo algum remédio, mas remédio uhum. de mato, eu não bebo remédio de farmácia, né? Não? Não, comprimido de... Para essas dores, não. A senhora não gosta disso? Não. E histórias de assombração, a senhora já viu alguma coisa? Não? Ah, eu via falar antigamente, mas hoje não tem. Não, mas naquele tempo, então? Naquele tempo eu via falar. Mas a senhora nunca viu? Não. A senhora lembra alguma história? Não, eu vou falar de uma porca de sete leitão andar por aí mesmo. Não sei se é verdade ou é mentira, né? Aham. Uhum. Ô, Penha, você quer perguntar alguma coisa pra ela? A Penha é mais nova, não sabe. Não, mas às vezes a senhora... Antigamente. A vez a senhora... Pô, antigamente falava muito bobeira, né? Ah, é? Hoje não fala? Hoje ainda fala ainda. É. Contava história, né? É. Mas a senhora tem bastante história, não tem? Ah, eu não sei. A senhora não lembra? Eu não lembro do passado. Eu lembro do povo antigo, mas conheci o povo que eu conheci, eu lembro. Pobrezinho e tudo, mas... Mas não é história, né? Como que não é história? Como assim? É história que a gente conheceu quando a gente era criança, né? Ah. Esse povo. E eu não esqueço esse povo, sabe? Eu conheci quando era criança e eu lembro nesse. Até ela pergunta pra mim às vezes as coisas e ela fala, ai fulano, você lembra? Eu falei, não lembro, tipo, porque não é da minha época, né? É da época dela que ela era uma mocinha, né? Ela fala eu conheci muita gente pobrezinha, que precisava de ajuda, o povo ajudava.
Porque meu pai ajudou muita gente, esse povo. Uhum. É que tinha um vizinho, um homem que morreu um dia desse. Esse um criou tanto filho. E ele era pobrezinho, né? E ele ficou, melhorou de vida depois que se crescer. Que ele melhorou, né? As crianças vinham bem na hora do almoço da avó, né, tia? Vinha na almoço. Tá. A mãe vinha comer lá em casa. Chegava na hora da comida. Ela falava assim, às vezes ela se veste, estava comendo no prato, ela tirava do prato e se veste para comer. Ela tirava? Tirava. Me dá uma colhada dessa comida. Mas ela era muito boa. Ruim também, que ela brigava. Então ela brigava com o Brejo Santo. E o Brejo Santo brigava com ela. O Brejo Santo era patrão dele, né? Brigava com ela e passava uns dias. Ela afastava, né? Depois caía chegando. Aí o Brejo Santo falou para ela, olha como a Tereza vem vindo. Ela falou, ah, você já tá com raio de mim. Eu falei, ah, já mijei a raio. Já mijei a raio? Já foi embora. É, morreu nova, morreu com 45 anos. Aí ela falava pra mim assim, ela tava fazendo passagem, que... Aí ela falava pra mim assim, eu tô grávida, faz roupinha pro meu neném. Eu falei assim, deixa nascer, eu faço. A mulher não teve nada. É. Eu falei pra ela, deixa nascer, depois eu faço pro senhor. Não fiz nada e nasceu mesmo, né? A pensar que era gravidez, né? Não era. Não era. E a senhora teve filho? Eu tive um só lá. Um filho. Aquele um. Aí aquele é o da foto ali. Aquele da foto. Teve, foi de parteira ou foi no hospital? Eu fui no hospital, mas ele nasceu de 7 meses. Ah, nasceu de 7 meses. Não vê o tamanho dele. É. Não parece, não. Mas se não tivesse nascido de 7 meses, a senhora teria em casa? Ah, acho que não. Não. Naquele tempo, mais, não. Né? Já não era mais. Já não era, já ia no hospital, né? E quando a mãe teve os filhos mais novos? Aí era em casa, né? É, foi tudo em casa. A senhora ajudava alguma coisa? Não. Ah, eu ficava só olhando os mais pequenos. Ficava só olhando os mais pequenos. É. Mas a senhora não ajudava a esquentar uma água, pegar não. Um pano? A partir eu fazia tudo, né? E assim, a sua mãe fazia dieta, resguardo, não fazia? Ela guardava, né? Guardava os dias. Mas e comia alguma coisa diferente? Não, não comia, não. Não. Comia só as coisas. Normal. Normal. Não mudava. E eu comia, quando eu ganhei o Rafael, eu comia até repolho. Mas por quê? Não, porque eu comia no hospital, ué. Ah, e não aí deve eu comer? Eu falei assim, eu posso comer, né? Porque eu no hospital me deram. Aham. Uhum. Eu comia. Mas por que não usava comer repolho? Não usava comer essas coisas antigamente. Verde, né? As coisas verdes não era bom comer, pra não passar por leite. Mas eu não dava mamar mesmo, né? Porque ele ficou nesse. Ah, na incubadeira, né? Ele ficou na incubadeira. Ah, então daí não tinha problema. Não. E simpatia? Não tinha uma simpatia que fazia com as crianças? Por exemplo, o umbigo? Tinha sete dias, né? O mal de 7 dias? Mal de 7 dias, mas minha mãe não guardava, não. Sua mãe não respeitava isso? Não, isso aí era bobeira. Ela falava que era bobeira. Ela falava que era bobeira. Ah, quando ela deixou o primeiro filho dela... Primeiro filho dela morreu, a mãe dela morreu, deixou com 7 dias, né? Aí ela precisou tirar no meio do povo, né? Aí ela falou, não vou guardar mais não. Como é que é tirar? Ela ganhou ela tava de 7 dias quando a mãe dela morreu. Ah, tá. Aí tava guardado, tava fechado no quarto, né? Ah, ela tava fechada. Mas aí como juntou gente com... Aí ela falou, agora não guardo mais. Ah, aí ela saiu, né? Aí ela teve que tirar fora, né? Uhum. Aí ela falou, não, agora não guardo mais. E o umbigo do seu filho, Rafael, a senhora guardou ele, não? Guardei nada, porque eu nem vi. A senhora nem... Ah, era no hospital, né? No hospital, não uhum. Vi. Perguntaram pra mim quando que caiu o umbigo. Falei, ah, eu não sei. Não viu, não né? Não vi nada. Mas e a da sua, ou dos seus irmãos? Será? Dos meus irmãos eu vi ali guardado, mas... Só não nem sabe sei pra onde é que foi. O que a mãe fez, né? Não sei o que a mãe fez depois. Então tá bom. Ô, dona Lígia, e assim, a senhora tá com 70 anos? Tô com 71. 71. O que a senhora pensa de fazer da sua vida daqui pra frente? Ah, não sei. Não tem nenhum sonho? Não. Tem sim, viajar. Ela gosta de passear. Eu gosto de viajar, gosto de...
Para onde que a senhora já viajou? Eu já fui até... Para Goiás? Eu fui em Olambra, fui no Goiás. Olambra? Fui em Goiás, fui em... Goiás no Pai Eterno? Pai Eterno. É. Fui em... No eu Paraná? Eu e fomos juntos. É. Agora foi para Paraná agora. Eu fui para Paraná esses dias. Uhum. Tanto é meu sonho é ir para Paraná, né? É? O que que tem no Paraná? A prima minha que mora lá, né? A senhora foi visitar. Eu fui lá, no, ela foi fazer o casamento dela de 70, 65 anos de casado. Sei, nossa. Aí eu fui lá. Gostou do Paraná? Gostei, lá é gostoso. É, que cidade que é, a senhora sabe? Remilândia. E afora viajar? O que, que a senhora pensa de fazer? A senhora não gostaria de ter um carro? Ah, eu tenho vontade, mas eu não tenho jeito de eu ter, porque eu não tenho motorista. Ah, é? Então tem que fazer igual o seu irmão, que deixa o carro na garagem lá quando aparece motorista. Eu não tenho motorista, né? E aprender a usar o celular também, né? Aprender, tem que me ensinar, né? A senhora consegue escrever no celular, será? Eu não. Só pra falar? Só. Vai ser só pra falar. Nem falando. Não, mas falar. Isso aprende. Eu não tenho falado. Daqui pra frente pode ser, né? Eu acho que a Penha vai ter que ensinar a senhora na força, viu? Na marra. É, mas eu não tenho internet, ele é ruimzinho. Mas dona Alice, você sabe falar, não sei, não, é difícil, aí fica difícil mesmo. Tem que falar que vai conseguir, é, vai. Vou conseguir, agora, né? Vai. Agora a gente fez um Facebook pra ela, né? Ah, tem um Face? Tem, o Facebook dela. Uh-huh. Que ela queria muito mostrar os crochê dela, as coisas, né? Aí às vezes eu tiro a foto, ou a nora dela, né? E aí a gente posta. Uh-huh. Aí tem um monte de gente que aí as pessoas curtem, né? Ela fica toda feliz, né? Uh-huh. Fica, né? Fica assim, vaidosa, né? Com as coisas dela. Aí a gente fala pra ela, ó, tia, fulano gostou da coisa da senhora e quer comprar, né? É. Dela. Aí ela fala assim, ah, mas ela fica toda feliz, sabe? Sei, mostrar então o crochê ela gosta, dela. Né? Ela gosta. E ela gosta de ver as coisas também do crochê. E as flores, né? Que você viu as flores dela as ali, flor, né? É. Os cactos, a suculenta dela, que ela gosta. Mas, ô, dona Lígia, a senhora vende, então, essas coisas? Se a pessoa quiser comprar? A flor eu dou pros outros. Não, mas esses crochê, essas coisas... Esses crochê, às vezes, eu dou pra algumas, às vezes eu vendo. É... Né? Então, agora ela tá fazendo esse kit. Essa aí eu tô fazendo vender. Essa pra vender? Eu já vendi uma. Isso aí é uma coxa de solteiro ou não? Não, isso aqui é toalha. Cortina. É cortina. E quanto que a senhora vende uma cortina dessa? R$200. Que a Penha vendeu. Tá pronto? Essa tá pronta? Essa aqui tá pronta. Aham. Uhum. Essa aqui essa... da mulher que encomenda. Ah, essa encomenda, né? É. Essa aqui, tô terminando essa aí. Ô, dona Lígia, mas então é isso aí. A história nossa é essa aí. Depois a Penha mostra pra senhora na internet que vai aparecer a nossa conversa aí. É, vai passar pra mim, mas tem que arrumar o telefone primeiro. Não, mas ela, o da Penha passa pra senhora. Passa. Mostra. É. Se ela vai lá na casa dela ver... Às vezes eu vejo lá, onde eu tava vendo o Claudinho falar lá. A senhora foi assistir, né? Gostou? Aí, gostei do Claudinho falar. O Claudinho fala demais, né? Não, ele não fala demais, ele fala bastante, né? Fala de besteira dele, né, Pé? A sobração, a gente fala de sobração. Ele vai escutar o que a senhora tá falando, hein? Vai. A família Dias, ué. Eles são parentes. Né? Eles são parentes, seu? Ele, o pai dele é primo meu. Aham, ah, o pai dele é primo seu. Legal. Era, agora já morreu. Já foi, né? Já foi. Mas então tá bom, dona Lígia, nós vamos lá entrevistar seu irmão, que seu irmão tá com vontade de falar. Ele quer mostrar vontade. Alguma coisa lá pra nós. Mas antes eu quero filmar o Rafael aqui. É esse aqui? É. Onde que ele tá morando? Ele mora lá embaixo. Ah, ele mora aqui? Ele mora. Ele tem cara de bravo ou não? Tá, tem. O pai dele era... Ai, o pai dele era bravo. Agora tá careca agora. Ah, agora ele tá assim. Agora ele tá assim, não tem cabelo mais não. Ele já tem filho, não? Ele tem um menininho. Tem um menininho. Tem ele no... Tem aqui no telefone, né? Ah, tá aí o... Mas eu desliguei pra desligar, tia. Tá desligado? Tá. Pra não dar interferência? Aham. Uh-huh. Mas por que você já tem um telefone e não usa, dona Lígia? Ah, eu não entendi. Não usa. A Penha não chama a senhora de vez em quando aí?
Chama, mas chama, aí ela põe os créditos, acaba tudo, né? Ai, ela gosta de ver o negócio dos crochê. Ah, daí acaba. Mas eu não vi crochê no meu, no telefone meu, não vi. Então tá bom. Dona Lígia, obrigado. Então, bom dia pra senhora. Deixa eu pegar minha bolsa aqui, senão... Aqui, ó. Você trouxe mais alguma coisa? Acho que não, né? Não. Então tá bom. Ela falou que vai acender o fogo pra você depois. Ah, vai acender? Ela falou que ia acender, só pra... Só pra mostrar? É, só pra mostrar. Mas então você acende, depois te chama eu. Dá um... Eu vou pôr água nas panelas e fica lá a água. Tá bom. Obrigado, então. Até já. Olha, tá bonito hoje, né? Hoje tá um sol, né? Tá. Vamos lá ver o que o seu Silvestre tá lá. Tá chamando nós. Legal. Pronto, seu Silvestre, tamo aí. O que o senhor quer mostrar pra nós? Olha o jeito dele. Vou fazer uma sorda aqui. Pode fazer uma sorda? Solda. Ah. Falar bem direitinho. Ah, não sei. Aqui é Minas Gerais, a gente pode falar o sotaque daqui. Aqui é o ai, sorda. Que é isso, gente? Parece bruxaria. Você nunca viu isso aqui na vida, né? Não, nunca vi mesmo. Ninguém fazendo, né? Parece bruxaria. Não, eu não sou bruxo. Explica aí pra nós o que você vai fazer. Soldar mesmo? Soldar mesmo. Soldar. Sem eletricidade? Não, ela tá na eletricidade. Ah. Aí o manda-chuva tá aí. Aqui só eu que faço isso aqui. Mas foi o senhor que soldou então a bola de café lá da dona Lazinha, não? Do seu irmão? Não, porque essa sorda aqui não pode ir no fogo, né? Essa aí não é pra fogo. Isso aqui é estanho, né? Isso aí é do carro, esse negócio? Isso aqui é bomba de pulverizar a lavoura, e couve. Aham. Uhum. E esse aqui é um regador que queria jogar no rio. Sei. Queria jogar no rio, eu trouxe o melhor regador que fabricaram. O senhor gosta das coisas velhas, né? Aí me deram ele pra mim. O que é isso aí que você tá pegando aí dentro? Isso aqui chama ácido. Se não passar isso aqui pra... Não pega solda. Não pega solda. Eu vou pôr aqui já pra molhar, amolecendo. Aqui ficou vazando. Ah, se eu coloco o ácido um pouco antes pra ir já... É, pode pôr antes, né? O estanho vem depois e derrete por cima, né? Uhum. O senhor, pelo jeito, gosta de recuperar as coisas antigas, né? Não tem dó de jogar fora, né? Ah, eu recupero. Eu vou até nas últimas consequências do objeto. Uhum. Quando eu estiver dando a... Eu sou meu pai aí, cortado. É, seu pai era assim também. Meus irmãos aí gostam só de jogar as coisas fora. É, e comprar nova. E comprar novo. Os que tem dinheiro, os que não tem dinheiro não compram mais dinheiro nenhum. Ah, bom. Eu ia falar que o Miguel não é assim, né? Pode olhar essa solda aí, não? Eu acho que não tem problema, né? Mas tem uma que machuca o olho, né? Tem. Isso aqui dá só a fumacinha. Isso aí é solda de estanho, então? É. Eu aprendi bastante coisa que meu pai fazia. Essa aí foi uma delas? Essa aqui foi uma delas. Colocar fundo em bacia eu faço também. Consertar taço de cobre? Conserto também. Com rebite, não? Com rebite ou com sorda. Se for preciso, com sorda. O cobre é desgramado pra soldar. É ruim? Não. Isso aqui, se fosse cobre, eu nem ia fazer. Eu comprava outra bombinha e não fazia. Um pedacinho aqui. Opa, cai lá no chão mesmo, não cai no meu joelho, não. Eu tô usando eu tô na moda agora, roupa rasgada no joelho. É mesmo, olha lá. O senhor já comprou assim ou o senhor que arrebentou? Ah, vai rasgando, né? Só foi ficando na moda sem querer, né? Sem querer, eu tô na moda sem querer.
Já tá esquentando o negócio e não tá conseguindo. O cilindro aqui vai esquentando. Ele é fininho, né? Se você vai achar melhor só comprar outro, hein? Ainda vai ver eu pulverizando planta com ele ainda. Ele faz a pulverização com uma mão de detergente, eu acho, né, tio? É. Que o senhor, que jeito que é essa com mamona com detergente, se eu soubesse? Conta pra nós. Ah, eu não tava pondo detergente não, mas o detergente é pra nós não estourar a bomba, né? Ah, é? É. Ah, porque não, aí pra não entupir, é isso? Pra limpar a bomba, né? Pra limpar. Mas pra que serve mamona, folha de mamona com detergente? Pra que praga que serve? Combate o quê? Ah, mata tudo, né? Mata até gente. É? Mata mesmo, hein? Não, mas que jeito que faz esse remédio aí? Deixa de... Um pouquinho de ácido aqui, pá. Deixa de molho a folha de mamona, é isso não? Deixa de molho. Quantos dias? 24 horas. 24 horas? É. Mas precisa amassar a folha ou não? Tem que misgaiar ela. Tem que misgaiar, daí deixa de molho, daí coa. Aí coa num pano. Coa num pano. Tá mole. Pra pôr na bomba. Põe, mistura com detergente. Aí, como eu não tava pondo detergente, não, mas agora... O senhor achou que é bom. Agora já me falaram pra mim que é bom. Pra limpar a bomba. Então, aí isso aí é bom, esse veneno, né, com mamona? É bom pra pulgão? Ah, é bom. O que mais? Formiga, será? Mata também, mata besouro. Besouro. Vou dar uma paradinha com isso aqui que esquentou. Não deu certo. Não, ele esquentou, né? Não tô correndo a segurar. Fazer isso agora. Esse aqui é mais... Esse é mais fácil? É mais legal. Mas o senhor usa esse regador para alguma coisa? Ah, uso para aguar. Para aguar o quê? Agualeira, canteiro. Ah. Quando a planta precisa de pouca água, a gente põe o regador. Quando precisa de pouco, quando tá a mudinha nova, né? É, mudinha nova. O senhor compra as mudinhas novas ou o senhor tá fazendo elas? Aí eu agora estou comprando, né? Tá mais fácil comprar, né? Mais fácil, ela já vem pegadinha, né? Aí economiza uns 15, 20 dias, né? Ah, economiza mês, né? Um mês até? É mês. Parece que eu tô lembrando alguém fazendo isso, não sei se era meu pai. Será que ele fazia isso? Meu pai? É. Meu pai era metido mexendo essas coisas também. É. O meu pai. O que você tá rindo aí? Eu falei besteira? Isso aqui tem que ser metido a fazer mesmo, porque é difícil achar um que ensina a fazer sorda, né? E o violão, seu Silvestre, tá tocando? Ah, ontem mesmo eu dei uma... Deu uma arranhada? Dei uns treinos. Eu tô aprendendo uns florados novos aí. Ah, é? Eu vou pegar umas aulas com o Claudinho lá, com esse dele. Ah, aqueles meninos é bom, viu? Ah, o Claudinho sabe um pouco mais que eu, mas... Um pouco mais? Um pouco mais que eu, o Claudinho sabe agora. O filho dele é profissional, né? Claro. E as coisas que ele falou, é tudo verdade ali? O quê? O senhor não assistiu o vídeo dele, não, contando? Sobre o fantasma? É. Sobre... Assombração? É. Assombração tá na cabeça da pessoa. Assombração não existe, não. É, mas ele falou que não existe, mas ele não duvida. Não, não pode duvidar, mas que... Ah, o senhor também. Se a pessoa não acreditar, se a pessoa acreditar... Aparece mesmo. Aparece mesmo, mas se a pessoa... Se não acreditar, aparece também. Se não acreditar e não ligar, se ele não ligar e não acreditar, ele nunca vê. Ah, esse tem que não ligar, né? Assombração é como uma pessoa que falece... E não aparece pra pessoa. Ah. A pessoa não acredita, nunca vai ver uma pessoa que morreu vir, né? Ah. Aparecer a presença dele pra ele. Não, mas é lobisomem, mula sem cabeça, não. O garupeiro que o compadre contou. Garupeiro, né? O senhor lembra do garupeiro que ele falou? Lembro. O senhor conhecia já a história? Ah, eu sei mais ou menos aí. E corpo seco, escutou aqui também? O corpo seco é o próprio ser humano, né? É? Eu, por exemplo, bem
Eu sou um corpo seco. O ser humano que só faz maldade pros outros, não. Até só faz maldade até pra ele mesmo, o final dele é vir corpo seco. Como a lenda é. Como é que é a pessoa fazer maldade pra ela mesma? Vai, ué. Tio, mas lá em Estação Dias não tem uma história de um parece que era um escravo, alguma coisa, que foi morto lá pelas pessoas lá, e depois tá lá o túmulo dele lá e é o corpo seco? Quem já viu lá? Que tá lá ainda? É. Conhece a história? É, isso aí eu não sei, não. Não? Lá na fazenda, tia, conhece? Enterrar lá? Fazenda do corpo seco? É. Tá lá, tia, conhece, chama Cirilo. Ah, o Cirilo era muito ruim. Mas, seu Silvestre, eu entendo a pessoa fazer mal pra mãe, fazer mal pro pai, fazer mal... A filha, né? Então, mas como que é a pessoa fazer mal pra ela mesma? Ah, faz, né? Porque não acha ninguém pra... Como diz o Kiko, bode expiatório, né? E aí, mas então, eu quero saber como que é que a pessoa que ela dá chicotada nela mesma, faz. Xinga ela mesma, como que é fazer mal pra si mesma? Essa pessoa que... E suicida, por exemplo. Ah, tá, isso tá certo. Ah, e o resultado não tem falta de Deus. Essa agora entendi. Falta de Deus. Por mais que a situação da gente seja ruim, a gente faz oração pra ver se melhora, né? Uhum. Porque fazendo oração, Deus tá lembrando da gente. Agora, se não fizer oração, Deus não lembra nunca da gente. Pessoa que não reza, acha que reza não vale nada. E pode se dar mal. Se a gente não lembrar de Deus, Deus não lembra da gente? Não lembra da gente. E o senhor lembra dele quando? Toda hora. Toda hora? Toda hora. Aquele dia que nós fomos lá filmar, lá no Bananá, lá, o senhor prestou atenção o que, que eu fiz antes de funcionar meu carro? Não deu tempo, eu ia não filmar... Não deu tempo, né? É, mas... A pessoa não tem a chave mesmo. Não, eu percebi, mas acontece que eu não tava filmando, eu não ia pedir pro senhor fazer de novo, né? É, não ia. Mas eu vi. Então... Essas coisas não pode pedir pra repetir, né? Não, tem coisa só da gente, né? É. Já acendeu fogo lá, não? Já. Já acendeu? Já. Já vai colocar a cor pros frutos. Ô, seu Silvestre, eu vou lá ver a sua irmã, o fogo dela. Daqui a pouco nós volta aí. Tá bom. Tá bom? Aqui eu vou demorar. Agora eu vou pôr uma aguinha aqui pra ver se vai vazar. Aham. Uhum. Depois o senhor testa, né? Ok, daqui a pouco nós volta. Logo de ligar, tá? Ah, ô, seu Silvestre, e esse alho aqui? O que, que é isso aqui? Esse aí não pareceu, não, né? Não, esse aqui acho que não apareceu. Mas pode pôr, esse aí é alho poró. Esse aqui é alho poró? É, sim. Então, o senhor tava falando aquele dia, o alho poró ele dá dente também. Dá alho, ó, ele dá. E ele é forte igual ao outro, não? Não, ele tem muita água, né? Tem muita água. Ele é bom pra pôr na carne. Esse aqui, o senhor planta um dente desse aqui, aí ele dá cabeça, ó. Dá cabeça. Ele chega a dar até 20 dentes. De um ele chega a dar até 20. Chega a dar 20, olha só. E eu não sabia que alho poró, se deixar ele... Isso aí é antes da flor ou depois? Como que é? Porque ele dá flor, o alho poró, dá, né? Ele dá um pendão. Se não tirar o pendão, não dá nada. Se não dá cabeça, não dá nada. Ah, então tem que tirar o pendão. Começou, já tem que começar a tirar. Ah, bom. Porque senão ele não vai dar essas cabeças aí. Beleza. Aqui, então tá, já volto. Isso aqui é igual a gasolina, isso aqui evapora. Uhum, tem que fechar. Isso aqui, ó. Olha o tantinho que tem aqui. Se eu deixar, amanhã não tem nem uma gota no vidro. Ah, não sabe. Deixar aberto nada. Aqui, ó. Nossa, tem uma vista bonita aqui, viu? É. Aqui é vista alegre. Vamos lá ver o fogão da dona Lígia. Ah, vai dar couve pra galinha? Eu vou dar pro peru ali. Bem, eu posso pedir pra você segurar? Vê se tá cozinhando algum peru lá, com a galinha velha. Cozinhando água. Não, ela não convidou nós pra comer, não. Bom dia, João. Bom dia, Gil. Só Jesus mesmo pra dar jeito. Esse fica tudo doido, né? Fica. Tem que estar tudo doido.
Essa couve é sua? É do Silvestre. Ah, a senhora pega dele? Ele dá pra senhora ou não? Essa couve não presta mais, já não presta mais, né? Ah, já é passado? Já tá passado, tem que dar pra criação. Né? E esse milho aí, quem que planta? Esse milho eu plantei que é de que o senhor veio. Ah, é? O senhor viu eu plantando, não viu? Ah, é verdade, agora tô lembrando. Olha que tamanho já tá. E tem um feijão ali embaixo, não tem? Aquele feijão é do, dele. É do Silvestre? É. Filmar o quê? Leva o seu nas costas dele pra você ver as costas. Ah, o Silvestre? Eu quero sim. Tá. Se, a minha bota tá dentro do carro. Deixa a bolsa aqui comigo pra você não ter que ficar carregando. Eu vou com a tia ali. Aí você tá. Vai ficar grandão lá. Obrigado. Guarda isso aí. Cai alguma coisa, quebrar, né? Não, mas não tem nada de quebrar não. Vamos lá ver o fogão. Não tem nada de quebrar? Eu quero ver esse fogão funcionando. Quer ver o fogão funcionando? Eu fui pro fogo lá, saiu dois ratinhos de dentro. Então faz tempo que a senhora não usa ele, hein? Ah, eu parei, eu não uso fogão de lenha. Ué, mas quando a senhora faz sabão, não é ele que vai? É, eu faço nele, mas eu parei, eu tirei. Não tem luz aqui, não? Tem. Tem? Acendeu um pouquinho. Ah, agora sim. Saiu fumaça aqui.